Chegamos aqui na Barra Funda e a gente tá indo pro show do Luan em Votorantim. Primeiro show do ano? Só que não, né? Não, né? Daqui a pouco. Meu terceiro. Eu não sei. É, eu acho que eu também, porque todos que eu tava, você tava, mano. Ah. É isso aí. Você quer a Laura, do fã clube Impacto? Você quer o Wesley, mais safadão? E daqui a pouco a gente volta. Vamos pro Votorantim. Gente, quando é isso? Tô cantando funk e a gente tá indo pro show sertanejo, velho. Vai, pelado! Tchau, pessoal do canal. E a fila sim, começou agora... a ser formada aqui no show do Luan, aqui, ó, Votorantim. Sim, agora vai. Começou a ser formado, isso aqui é fã do canal, gente. Para frente, Laura! Para frente, Laura! E tá formando a fila. Tem pouca gente, porque lá do outro lado, ó, o show é pra cá. Ó. Ah, eu falei com o Luan. Mas lá do outro lado, lá. Se inscreva no canal. Sim, agora vai. Se inscreva no canal. Chega. Apareceu também. Aonde? No meu canal. Até aparece. Vai, é bom pro meu canal. Vou te... E aí, gente? Tá chegando o show do Luan, hein? Tentei. Show do Luan? E aí? Tamo aqui, ó. As meninas tá se arrumando na van. Tá todo mundo se arrumando. Pega de maquiagem. Show, pega de maquiagem. Show do Luan é isso, gente. Oi, tudo bom? Deixa eu passar meu batom pra ver. É todo mundo se maquiando. Tá. Oi. Eu não sou dessa van, mas... Eu tô aqui, então. A galera lá atrás. Com... O Wesley, motor. Oi, deixa aí a toalhinha. E daqui a pouco a gente vai pra fila e daqui a pouco nem volta. Tamo na fila do show e tá lotado. Laurinha! Ó, o bombando. Já que não é mais. Fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar. O show tá previsto pra começar às 7 horas. 7 não, 10. Galera, abriu aqui, galera. Estamos na grade. Ó, a grade, o palco. Tio! A grade é nossa! Mais uma vez, vai. A grade é nossa! A grade é nossa! Olha o Ângelo lá! Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo! De novo, de novo! Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não briga com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com
político às vezes ajuda. Talvez pareça uma cena de Hollywood. Se tá pensando isso, por favor, não se ilude. Joga a mãozinha no céu, Votorantim, que eu quero ouvir, vem. Pra onde foi parar? Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? E o que eu sei é que daqui é só uma tonatinha, aponta pro céu e canta aí, vai. Imaginando chuvas de arroz na gente. Não me faltou o ar. Se esse sorriso for pra mim, sorte no mundo. Lua solteira, cê sabe aqui pra fora que o campo pergunta quem tá solteiro. Olha o nome do solado, mas não tô no desespero. Você mesmo, bananinhas, teu amor, Elias, bandidas. Ali ó, o Sorocabanetes, garotas, um beijo, Luster. Beijo, tropa, beijo, colega de Sorocaba, Evelyn, a Fátima, a Nalara, quero. Murias, olha o topo. Fã-clube Eternizei, você, LS. A Laís, galera de Sorocaba, que também é perfeito. Do Anjo, LS, beijo. Tropa, Bianca, Laís, Fátima, Silvana, Pato. A Luísa, Marivana, Natália, Ruba. Um beijo, Dani, beijo, Dari. Beijo, Lúcio, ali de novo. Ali atrás, a galera toda. Um beijo no coração de cada um de vocês. Obrigado por todo esse carinho, por toda essa energia maravilhosa que essa cidade tem. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham aproveitado cada segundo que a gente passou juntos essa noite. Foi uma noite muito especial pra mim. Toda a galera da organização dessa festa incrível, um beijo no coração. Galera, acabou o show aqui em Votorantim, beleza? E esse foi mais um show da minha vida de fã. Mais um vlog do canal. E... Oi! E é isso aí, galera. Acabado, só se inscrever no canal, deixar seu like se você gostou. Vai. E tamo junto. É nóis. Oh, se agora vai. Se inscreve aqui. Matheus. É nóis. Tamo junto. Matheus Noronha. Matheus Noronha. Tamo é nóis. Se agora vai. Uhul.